salve rapaziada do YouTube, beleza? Alisson Borges trazendo mais um videozinho pra vocês. Hoje é sexta-feira, rapaziada. Retardado atravessando Ceará caminho. E é isso aí, galera. Sexta-feira indo comer um pirão. Já deixa o like aí no vídeo, compartilha, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. O cara, que isso, não dá seta, tio? Cadê a seta, tio? Que isso, tio? Ô, tio, que isso, tio? Tem que dar seta, meus queridos amigos. Então, galera, curte nossa página lá no Facebook, Alisson Borges Motovlog. Aquela força. É isso aí, segue com nós aí. Já estamos em casa já. Fiat Mobi, carro feio da porra, caralho. Aproveite as ofertas deste final de semana no Do Bom Supermercados. Colchão de fora bovino 14,98 kg. Preço bom é do bom. É, galera. Tudo bom com vocês aí? Tá tudo de firmeza aqui. Amanhã é sábado, trabalhar até de manhã e depois descansar. Minha querida, tem uma faixa aqui, querida. Olha a faixa aqui. Por que você vai ficar aí meia hora esperando alguém parar pra você? Já não param na faixa agora. Aí eu não tenho seta, filha da mãe. Cadê a seta, meu querido? Será que não vai ter um vídeo, mais um videozinho, que eu vou estar voltando pra casa sem ter um infeliz fazendo isso, cara? Tá difícil, gente. E as R1, hein? A R1 aí, ó. Ah, R1 top da porra. Desde manhã cedo aí essa R1 aí. Motinha top, hein? Quem sabe um dia nós conseguimos uma dessa, hein? É cara, né? Mas fazer o quê? Você tem a vida toda aí pra lutar, né? Falando em moto, quando eu quero ver se eu pego. Eu quero pagar metade dessa moto e quero ver se eu consigo pegar outra moto. Quero pegar uma CB300 ou uma Phaser 250. Gosto muito das duas motos. Bom, então é isso aí, galera. Tô chegando em casa. Não esquece daquele likezão, beleza? Valeu, tamo junto, fui.